passar por lá. A diretora não pode esperar, então eu me dirijo agora. Obrigado. O que você está pensando da vida? Me despeço. Me respeita. Coordenação de novo, Bruno, que vergonha. Já disse, não te interessa. Nada meu. Tá com vergonha? Não ligo. Eu sou namorado da sua mãe, você tem que me respeitar. Só vou respeitar meu pai, você não é nada meu. O que eu te fiz, Bruno? Fala. Qual é o problema de sua mãe e eu estarmos juntos? Não quero, não admito. Tua mãe não tá feliz. Então, por que a gente não aproveita e forma uma família? Nós três, juntos. Tá de brincadeira comigo, né, Gustavo? Não. Por que não? Se eu não pudesse ser feliz, minha mãe também não pode. Além do mais, ela é muito velha pra você. É isso que você pensa. Vamos embora. Você está me levando. Nós vamos ter uma conversa e vai ser agora. Aliás, eu, você e sua mãe vamos ter uma conversa definitiva. Você vai aprender a me respeitar. Por bem ou por mal. Não tem problema não. Vai, Gustavo, meu braço. Fala abaixo, vamos embora.